cenário que você quer. Mas se quiser cortar também, aqui, ó. Cortei. Aqui. Rapaz, pensa um alicate legal. Ainda tem aqui os prensa, os prensadores, né? Você vai botar, aí vai fechar com os acabamentos do prensador. Pensa que eu gostei, viu? Só vai parafusar. E tem uma força danada, viu? Aí você vai pegar aqui. Boa demais. Esse negócio é a mesma marca, Bosch, elas são um conjunto. As baterias delas são intercambiáveis. Pega numa, pega na outra. Aí aqui, essa daqui, né? Você vai ter as pontazinhas pra você parafusar, né? Pense no parafuso apertado, é aqui, viu? Ele quebra o parafuso, ela consegue quebrar o parafuso de um aperto. Você aperta, se apertar muito, ela tora o parafuso do aperto que ela dá. É muito bom, viu? Pense numa ferramenta boa. Eu gostei, viu? Zapa, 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 zapa.